A história começa aqui. Era a noite de estreia de um grande filme. Um filme que fizemos juntos. Investimos juntos. Expectativa. Tínhamos a sensação e a certeza de que o sucesso ia longe. Exatamente. Eu sou o produtor do filme. Tomara que o filme seja um grande sucesso. Você acha que esse... Éramos um grupo inseparável. Que pergunta é essa? Achávamos que tudo seria pra sempre. Que pergunta idiota. Esse filme vai mudar a carreira da gente, eu tenho certeza do que eu tô falando. Ah! Valter! Isso é só o começo. Vocês estão vendo esse sucesso todo aqui? Daqui a 10 anos, vocês vão ver onde a gente vai estar. A decadência veio. Aos poucos, cada um de nós foi se virando com o que podia. Tentei fazer esse trabalho por tua causa. E eu só aceitei porque tô sem dinheiro. Eu tô com um pouco de medo dessa festa. Relaxa, Laura. Vamos lá, vamos fazer nossa parada, pegar nosso dinheiro e a gente vai embora. Com vocês, os palhaços Pioli Picolé! Olá, criançada! Volta. A primeira peça do meu plano. Diretor de cinema, como todo gênio louco. A loucura dele vai ser o gatilho para colocar o meu plano em ação. Eu sou a palhaça Picolé! Ao lado dele, Laura. A segunda peça da engrenagem. Conhecida pelo público como a Moranguinho. Apresentadora infantil dos anos 90. Você não é a Moranguinho do Clube do Ursinho? Moranguinho, a puta que te pariu! Laura! Ei, sabia que meu nome é Jarbas? Mas você pode me chamar de Batman, tá? E daí? O meu é Walter. Grandes merdas. O do meu pai é Osvaldo. O da minha mãe é Francisca. O que isso significa? Porra nenhuma! Olha aqui, Jarbas. Você com esse nome, você vai ser ou chofer ou mordomo. Então faz um favor pra você mesmo.
Fala pro seu papai, quando você fizer 18 anos, que você vai trocar de nome. Hum? Ah, outra coisa. O Batman não é legal. O Coringa é muito melhor. Porra, o que você tem na cabeça? Não sei. Você não sabe mesmo, né? Puta que pariu, o que foi aquilo? Acho que foi uma vergonha que eu já passei na minha vida. Você é doido mesmo, né? O que você tá fazendo com a nossa carreira, Walter? A gente é artista. A gente tinha que estar fazendo teatro, cinema, televisão. Porra, para esse cara! Ô, Laura! Ô, Laura! Ô, Laura, era só um dinheirinho, Laura. Eu achava que ia dar tudo certo. Como é que vai dar certo, Walter? Porra! Eu sou atriz, é um puta diretor, a gente fez um filme foda. Agora vai querer animar festa infantil? A moça era sua fã, Laura. Walter, você não tá bem, né? Você tá tomando seu remédio, tá? Não. Walter, toma o seu remédio. Liga pro psiquiatra, volta a fazer terapia. Faz alguma coisa, senão sua falta de noção vai acabar com você, sacou? Eu vou me tratar. Eu quero me tratar, mas eu quero ajudar você também. Então, a gente vai te ajudar primeiro. Táxi! Depois eu vou ficar bem, tá? Tá! A vida não tá fácil pro Walter. Ou seja, ele tava no ponto pra aceitar a minha proposta. Mas a peça principal do meu plano tava dentro de uma fábrica de pneus. Eu tô falando do Vitor, um ator frustrado e roteirista de mão cheia. O Vitor é mais um desses talentos desperdiçados que passaram a vida em um escritório. Mais especificamente, o da Gonzales Pneus. E dentro desse escritório, quem diria? Eu iria ganhar outra peça pro meu plano. Gonzales, o chefe. Figura excêntrica, tem no teto da sua oficina uma bola de discoteca. Toda quinta-feira ela é ligada. Os funcionários ficam dançando bolero com as senhoras ninfomaníacas do bairro. Essa galera que trabalha com o Vitor é muito esquisita. Mas isso não importa. O que importa é que um certo dia, Gonzales teve uma ideia. Em propaganda! Eu preciso que vocês me deem ideia. E você, ô coisinha, que já fez cinema, não é? E que já entende dessas viadagens todas, é apaixonado pelo Steven Seagal. Pensa. É espelhinho, santinho. Ah, em especial, primeiro prêmio, sabe o que é? É uma noite no motel. Faltam 5 segundos. Roteiro vencedor de Vitor Salles. Ai, não acredito. Puta que pariu! Ah, notícia! Ai, porra, você tá me dando fome! Que putaria é essa, hein? Levanta. Levanta dessa natureza morta! Tô começando a ficar preocupado com você, Walter. Além de animar a festa infantil, tá devendo dinheiro pra agiota. O que mais você tem pra me contar? Um sonho, doutor. Um sonho? Eu tô dentro de um carro que eu não conheço. Tá tocando uma música alta pra cacete no rádio. Eu pinto no meu pai. Fugiu com a galinha da vizinha. Tá, Walter. Conheço a música. Continua. Aí, eu vejo pelo retrovisor que tem uma viatura policial me perseguindo e eu fico muito nervoso, doutor. Quando eu fico muito nervoso, o senhor sabe que... Tá, Walter. Respira. Continua. De repente, eu olho pro banco do carona e vejo uma pessoa. É o Jarbas, doutor. Jarbas? Quem é Jarbas? Jarbas é um menino que acha que é o Batman. Mas pra mim, ele se parece muito mais com o Coringa. Eu fui grosso com o Jarbas. Lá na festa. E desde então, isso tá na minha cabeça. Continuando, doutor. Eu tô com o Jarbas dentro do carro, fugindo da polícia, quando de repente a viatura dá uma porrada na traseira do nosso carro. O carro bate numa igreja e explode numa bola de fogo igualzinha à do Missão Explosiva. O senhor viu Missão Explosiva? Não, nunca vi. Nunca viu? Concentra, volta no sonho. Aí eu e o Jarbas, a gente sai pela estrada e, puf, o sonho acaba.
senhor acha que esse sonho significa alguma coisa? Olha, Walter, eu achei que o seu caso era mais simples. Mas agora eu vejo que estamos chegando num nível mais delicado. Eu acho que você tem que se cuidar, tá? Menos estresse. O mais importante mesmo é você relaxar. Tomar isso aqui que eu vou te dar, que é um antidepressivo, tá? Outro, doutor? Esse aqui é diferente, um pouquinho mais forte, tá? Melhor você tomar só na presença de amigos muito próximos. Amigos? Nunca no trabalho, tá? Nunca. Ele pode dar pequenas alucinações. E é um pouco raro, mas pode acontecer com você. O mais importante é que ele age de forma rápida, dando ao paciente a tranquilidade imediata. Imediata? Imediata. Show. Ó, amostra, grátis. Um minuto. Grande Walter, hein? Quem diria? Vitinho! Como é que você tá, velho? Tô levando, cara. E você? O que tu tem feito? Eu tirei a sorte grande, cara. Vai fazer uma novela na Globo? Teve a cabo? Não. Não vai virar pastor, né? Claro que não, Walter. Porra, eu ganhei uma bolada pra fazer um filme. Bolada? Bolada. E você vai ser o diretor. Não brinca comigo, garoto. Não brinca comigo, Vitor. Calma. Eu não ia brincar com coisa dessa, velho. Tá tudo bem, Walter? Tá tudo ótimo. Tá tudo ótimo. Me conta essa história. O roteiro conta a história de uma mulher que trabalha na oficina mecânica do pai dela. Essa oficina mecânica um dia é invadida por bandidos mascarados que assassinam o pai dela a sangue frio. Ela resolve investigar e descobre que o assassinato do pai foi encomendado por um cara chamado Jojo. Jojo, isso. Um dos assassinos mais cruéis do interior do país. Dono de vários postos de gasolina. Ela resolve se vingar do assassinato do pai. E contrata uma gangue de matadores pra acabar com a raça desse Jojo e assaltar os postos desse criminoso. É isso. Vingança. Isso. Vingança. Vingança. Justiça. Justiça a qualquer preço. Justiça a qualquer preço. Justiça a qualquer preço. Tem nome o filme? Eu tinha dado aceleração máxima, mas pode ser justiça a qualquer preço. Não, pode ser. Aceleração máxima? Máxima aceleração. Não. Máxima aceleração. Máxima. Justiça a qualquer preço tem mais a ver. Justiça, eu acho que tem a ver. É bom. Acho... é bom justiça a qualquer preço. Eu só quero papel. Justiça. Justiça. Tem. É bom. Orçamento. 20 milhões de dólares. Não. Não. Walter! Walter! Tá maluco, velho? Walter, o que tá acontecendo contigo, velho? Eu tô tomando um remédio novo que o meu médico prescreveu, mas... tá tudo bem. Walter. O que você me escutou? Eu não... Dinheiro. Quanto? A gente tem 100 mil reais pra fazer o filme. Eu acho que dá. 100 mil reais não limpa nem minha bunda, Vitor. Como assim? Ficou maluco, cara? Como assim, cara? Como é que você vai fazer um filme de ação com 100 mil reais? É por isso que eu pensei em chamar o mesmo elenco, nossos amigos, que fizeram Missão Explosiva. Cara, você tá louco mesmo. Eu vou voltar a fazer cinema, porra. Tá todo mundo na merda, Vitor. Tá todo mundo fudido depois daquele filme, cara. Eu tô com uma dívida pra pagar, várias. Eu não posso dirigir um filme sem dinheiro, Vitor. Eu fiz esse filme pra você dirigir. Vitor. Desculpa, cara. Não queria te decepcionar. Qualquer coisa você me liga, vai. O que é isso? Lavanderia? Tá trabalhando em lavanderia agora? Tá do outro lado. Porque eu tenho o teu número já, Walter. Eric, vamos fazer esse filme? Eu achei que você tinha vindo aqui me pedir dinheiro. Porra, então bota um dinheiro nesse filme, cara. Você tá maluco, cara? Você acha que eu vou fazer a mesma cagada de novo, porra? Ah, não vai ser de novo daquele jeito, Eric. Porra, cara. Parei. Só um pouquinho, deixa eu só resolver essa parada aqui e já falo com tu. Vai lá. Alô, Lúcio! Agora o jogo tá na minha mão. Eu sei que somente eu consigo convencer o Walter a fazer esse filme. Convencendo o Walter, ele traz a Laura. Convencendo a Laura, eu tenho o Vitor nas mãos. Então, velho, não tem como encaixar no meu cronograma, não. Eric, tu é um puta ator, cara. Repete isso aí que você falou. Você é um dos atores mais talentosos da tua geração. Você tá de onde? Como é que... vamos nessa, velho. Te pega essa porra dessa estrada, eu já falei com o Walter. A gente pode falar com a Laura, cara. Com o Alex também, a gente chama o Alex de novo, cara. Porra. Não fala o nome desse filho da puta na minha casa. Ficou maluco você também? É isso mesmo? Fiquei.
O Walter tomando remédio, tu plantando maconha e vendendo quinquilharia, você tá louco? Eu vou pensar. Pensa. É claro que eu ia dizer sim pro Victor. Agora me faltava só convencer o Walter. Pode sair, Walter. Ai, caralho. Ai, porra, Eric. Achei que tu ia comer o moleque na porrada, velho. Não fode, Walter. Respostas. Você acha que ele me viu? Eu nem respondi o Walter naquele momento. Eu tava pensando em como o destino é bondoso comigo. E aí, o que, que tu acha? Do filme? Furada total, velho. O moleque arranjou 100 mil reais pra fazer um filme de ação. Acho que ele vai conseguir fazer. O que, que ele fumou? Quanto que você tá devendo pra Jota? É uma bobagem. 15 mil reais. Porra, Walter. Eu sei, Eric, eu sei. Ô, Valtinho, vem cá. Você acha que eu sou um bom ator? Puta ator. Puta ator. Sou teu fã desde criança. Agora, tira essa porra da minha frente, vai, velho. Tira. Não gosto disso, não, velho. Você não entendeu ainda, né? O Victor quer fazer um filme sobre assaltantes de estrada. Atores mascarados, assaltando postos de gasolina, lojas de conveniência. Um filme de assalto. Longe da cidade. Entendeu agora? Tá maluco, Eric? Tá querendo voltar pra gaiola? Depois, quem é que vai desconfiar de um bando de gente fazendo um filme? Tira essa merda da minha garganta, vai. Tira. Só que é uma réplica. Não funciona. Veio do Paraguai. Ah! Posso conseguir várias, se quiser. Posso conseguir as câmeras também. Posso conseguir tudo. Que câmera? Deixa comigo, Walter. Agora faz o seguinte. Liga pro Victor. Fala que você mudou de ideia. Que você vai dirigir o filme dele. Mas fala que você precisa de 15 mil reais na mão pra começar. Paga a tua dívida, malandro. Aí a gente faz esse filme em uma semana pra caber no orçamento. E você, Eric? O que, que tem eu? O que, que você ganha com isso? Não te interessa. Eu tenho um assunto pra resolver na estrada. Walter. Vamos fazer esse filme, cara. Vamos ganhar essa grana na estrada, meu camarada. Tu tá doido, velho? Você acha que eu vou sair por aí assaltando gente e filmando ainda por cima? Aí é uma questão de sobrevivência sua. É a única opção que você tem no momento. Boa opção. Boa não. Ótima. Ótima. Olha a oportunidade que você tá tendo, Valtinho. Você vai voltar a fazer cinema. Você vai pagar a sua dívida e vai voltar mais rico. A gente vai fazer um filme de um jeito que não vai dar pra mostrar a cara das pessoas. Tudo ilegal. Tudo ilegal. Você tem opção melhor? E o elenco? O que, que tem o elenco? Vai ficar sabendo do golpe? Claro que não, Walter. Aí é que tá o negócio, cara. A gente tem que fazer de um jeito que o elenco não saiba dos golpes. Aquela oportunidade era tudo que eu precisava pra dar o troco de uma forma bem dada. Nossos encontros e, principalmente, aqueles que não pagam o dízimo vão arder, vão queimar, vão sofrer ao lado do coisa ruim. Entenderam? É assim. O discurso é assim. As palavras são essas. Eu quero dinheiro. Dinheiro aqui dentro. Pra ter pena. Ah, mas eu estou com pena da senhorinha que tem 80 anos e tá doente. Dane-se. Tem que pagar. E eu não quero só a senhorinha de 80 anos, não. Eu quero os netos dela, os filhos dela, porque são essas pessoas, são esses jovens que curtem e vão no meu show. Curtem e cantam a minha música. É pra todos pagarem. Ah, mas eu não posso roubar, pastor. Não é roubar. Esquece. Esquece a palavra. A palavra é investimento. Vocês estão fazendo bem para essas pessoas. Vocês estão apenas tirando o foco de outras coisas que eles estariam aí jogando, usando drogas. Pode entrar? O Victor!
Por mim, você não entrava. Trata-se de uma final, rapaz. Fala logo o que você quer. Eu pensei naquilo que o senhor falou sobre as estratégias de marketing e publicidade da empresa. Eu tive uma ideia maravilhosa. Qual é? Cinema. Cinema? Cinema. Aquela putaria que você fica vendo de tarde lá no trabalho. Eu não vejo putaria, nunca vejo putaria, não vejo no trabalho, não vejo em casa, não vejo lugar nenhum. E quanto vai me custar essa ideia maravilhosa? R$15.000. Beija aqui. Vamos ver a repetição. Olha lá. Que golaço. Golaço, hein? Que golaço. Nunca vai ganhar, pô. Diguito, meu Diguito. Então, seu João, o quê? Vamos fechar? É claro que a gente vai fechar, pai. Vamos. Com uma condição, Vitor. Eu quero um estágio na produção do filme. Isso é um prazer, Letícia. Aqui! Aqui pra você, rapaz. Você tá pensando o quê? A minha filha, eu vou dar 15 mil pra ela ser putona em filme de brasileiro. Não vai. Moço, olha, sai daqui. Olha, eu faço sim. Eu dou um cachaço no cupim, hein? Vai embora, rapaz. Fica tranquilo. Eu não vou pagar pra você ser puta. Por que ele recebe antes? Eu sou o diretor, o Picolé. E a gente se conhece faz tempo pra caralho, né? É, nem todo mundo, né? É verdade, essa aqui é... Letícia. Essa peça não tava no meu quebra-cabeça. Menina esperta. Trabalha com o Vitor. Letícia, esse é o Walter, a Laura e o Eric. Ô, Vitor, você não falou que a gente ia ter mais uma pessoa aqui? Eu sei, mas a gente vai precisar de um estagiário, Eric. Ela pode fazer o making off também. Ah, eu vou adorar. Eu sempre quis fazer isso. É, mas eu não acho bom. Não acho legal. Acho que vai dar merda. Eric, o pai dela patrocinou o filme. Então ela vai fazer, né? É... E ela estuda cinema também. Ela vai ajudar a gente, eu tenho certeza. É o problema dela fazer. Ela vai ajudar. Ô, Valtinho, fala pro pessoal aí o lance do método. Método? Que porra de método é esse, Walter? Eu não criei história. O método do filme, Laura. Ah, vai, fala. Então, esse método é um método... Polonês. Deixa ele falar. O método polonês foi criado por um ator polonês. Uhum. Um método que trabalha a realidade em cena. Visceral. Como? Por exemplo, os atores que vão contracenar com vocês, eles não vão ter contato nenhum com o elenco. A não ser no momento em que a cena for rodada. Pá! Take único, ficou bom. Não, take único não é bom pra mim. Eu não consigo fazer assim de primeira, entendeu? Eu preciso primeira. De segunda, terceira. É uma coisa meio foda. Kieslowski. É o quê? Kieslowski. Agora ela pescou. É pouco diálogo, muita verdade na ação. Ele é foda. É isso aí. Então, é assim, ó. Vou explicar. Por exemplo, a cena do posto. A cena 35 do roteiro. É isso, cena 35. É a cena 35. Então... A gente vai entrar no posto, assaltar o posto, pegar o dinheiro, dar o texto e... Bleus, embora. Próxima cena. Visceral. Cara, mas eu, assim, na boa, eu nunca ouvi falar em método polonês. Ninguém nunca ouviu falar do método polonês, Vitor. O segredo. Vocês, inclusive, vão todos assinar um termo de confidencialidade antes da gente começar a rodar. Bom. É isso. Walter, você tem certeza que essa porra vai dar certo nesse Vai momento? Por mim, Vitinho. Não tem outro jeito de fazer teu filme, cara. Quando é que a gente começa? Já começou. Ô, Eric, essas paradas filmam mesmo, velho? Isso parece brinquedo. Você é velho, Walter, isso é o futuro, cara. Isso é topo de linha. Passa o dinheiro a Esqueceu. Laura. Quem? Vou dar uma testadinha aqui, tá? Alô, ah, alô. Fala baixo, pô. Você conhece o Jojo? Conheço, não. Ei, Eric. Não esqueça. Tá. Cadê a máscara? Vitor. Tá com medo? Fora da porta, fora. E essa porra aqui? Vou lá. Ajoelho, porta!
Jojo, ó! E aí? Você conhece o Jojo, mano? Visceral. Como é que eu não conheço o Jojo, caralho? É chegar, fazer e sair. Certo? Volta correndo pro carro. É isso. É isso. Quero ver quem são esses atores. Vamos nessa, vamos ver quem tu arrumou. Aí, ó, presentinho pra você. Ah, aqui. Do Paraguai, isso aí? Vai se fuder. Alô, alô, sim. Alô. Foi som? Merda! Ação! Merda, Vitor. Puta que pariu. Eric, me escuta. Que merda. O que foi? Não. Foi nada, não. Tô rindo aqui da cena, tá foda. Tem um frentista aqui fora, Eric, ele tá armado. Ei, filho da puta. Conheço ou não conhece o Jojo? Conheço? Que isso? Olha só que bonitinho, cara. Tá fazendo xixi na calça. Eric, sai daí, Eric. Bora, né? Eric, porra! Merda do Paraguai. Vambora, Alex. Manda um beijinho pro Jojo. Ajoelha. Dá uma devagarinho. Isso, bom garoto. Corta! Pariu! Bora, Eric. Porra! Vocês arrasaram! Caralho! Que puta merda do caceta! Quem é aquele ator? Puta que pariu, quem é aquele ator, cara? Eu já vi ator segurar choro, riso, mas mijo! Mijo! Porra, eu nunca tinha visto mijo, cara! Galera, só tem uma coisa que pariu, o cara segurou o mijo, pô! Puta cena, cara! Mantém. Diz pro Jojo que eu mandei um beijo pra ele. Entendeu? Fala, meu irmão! Eu não conheço o Jojo. Jojo! Pega o dinheiro no bolso dele. Bora! Porra! Eu não conheço o Jojo! Rodou horas e horas pra ficar aqui no meio do mato? A logística é com o Eric, viu? Ô, Eric, é aqui mesmo? Nossa, o hotel deve ser uma bosta. É uma bosta, né? Olha isso.
É mole? Pastor Alex? Quem é esse Alex? Aquele cara que eu te falei do outro filme. Vamos dormir, vai. Tô com sono. Vamos, Eric, vem. Bora, vai. Emissário de Deus? Versículo o quê? Hã? 12, 13, 120? Não interessa! Qualquer merda de versículo. A gente não sabe o que tá escrito. As pessoas acreditam na voz, na altura, no volume da voz. É isso que elas acreditam. Eles gostam também de ser enganados. Tem que falar com propriedade. Grita, conta piada, ri, sofre, chora. Eles fingem que acreditam. A gente finge também. É a nossa profissão, senhores. Não tem nada demais nisso, não. Vocês estão entendendo o que eu tô falando? Sim. Bora, vai. Jojo. Joey, Joey. Eu sabia que um dia eu ia te encontrar nessa estrada. Jojo. Joey, Joey é muito Steven Seagal, né? Eu sabia que um dia eu ia te encontrar nessa estrada. Seu filho da puta! Puta que pariu. Que hotel de merda. E você não queria entrar nessa, né, Valtinho? Eu sou diretor, é. Deixa de verdade, rapaz. Olha aqui o que eu tô falando. É o filme mais realista de todos os tempos, cara. De todos os tempos. Caralho, Eric, nosso filme tá ficando foda, velho. Quero falar sobre Alex. Sobre Alex? O que tem no Alex? Chegou a nossa hora, Jojo. Você que matou toda a minha família. Agora eu vou me vingar. Tá com medo de mim? Tem que ser. Nem fudendo. Tem que ser. Nem fudendo, Eric. Tem que ser, Walter. Eu não acredito que você nunca pensou nisso, cara. O cara acabou com a nossa vida, roubou nosso dinheiro e ainda riu da nossa cara, porra. A gente tem que se vingar dele. Um verme nojento que merece pagar pelo que fez. É o destino, Walter. Você não acredita em destino, não? Destino é a puta que te pariu, Eric. Tá louco? Você aí agora roubando... Me vingando das pessoas, o que que é? Eu não sou criminoso, cara. Para de ficar remoendo essa merda. Remoendo? Você sabe que eu botei grana no meu bolso. Eu botei tudo que eu tinha. E o filme deu lucro que eu sei. Deu milhões de espectadores. Esse cara ficou cheio do dinheiro. Às nossas custas. Por que que você acha que ele virou o queridinho dos pastores evangélicos? Comprou todo mundo, Walter. Com o nosso dinheiro. E ainda triplicou o dinheiro com a grana dos fiéis. Você acha que eu gosto de ser muambeiro? Eu sou um ator, Walter. Um puta ator. Não exagera, Eric.
Eu vou matar o Alex. Você tá louco, velho? Você tá louco porque roubar, se vingar, isso tudo aí já é surreal. Agora matar? Matar é doença, Eric. Eu não sou criminoso. Eu tô fora. O cara acabou com a minha vida, Walter. E agora eu tenho a chance de acabar com a vida dele também. Aliás, nós temos, né? Como é que você vai matar ele? Hein, Eric? Com as suas armas de mentirinha? Mano. Isso aqui é de verdade. Tá dentro ou tá fora? Eu tô fora. Tá dentro. Eu tô fora, Eric. E para de apontar essas merdas na minha cara. Caralho, caralho. Para, tá bom. Desculpa, desculpa. Quem é? Sou eu, Letícia. Porra, essa garota não desiste, hein, porra. Tá tudo bem? Tá tudo ótimo, estagiária. Então, minha querida. O que que você quer? O que eu quero, Walter. Eu quero te dar. Eu sei muito bem o que você quer comigo. O melhor. Com a gente. Te dá a câmera. Do making-off. Você pediu, lembra? A câmera do making-off. Claro. Você não quer entrar? A gente podia sobre cinema, ou o que você quiser conversar. Eu tenho dicas muito boas pra te dar. Outra hora, né, Walter? Agora não. Outra hora. Que eu ia te encontrar nessa estrada. Essa estrada foi tudo que restou entre nós, Juju. Tem que ser aqui fora, Vitor. Por causa do som da água. Eu ensaio melhor com o som do chuveiro, mas parece que não tem água no hotel. Que cena que você tá ensaiando? Ah, cena final. A cena final, uma puta responsa. Eu desço do carro, vou usar o coldre, eu tiro uma arma. Aponto pro cara que vai fazer o Jojo. A Laura tá na minha frente, a gente ameaça ele. No fim da cena, ela mata ele. Mas você não acha meio estranho esse método do Walter, esse método polonês aí? Sei lá, Vitor. Tô procurando só um tempo na internet e não tô achando nada. Letícia, você não vai achar. O Walter já falou, esse método não foi muito divulgado. Eu não sei. Eu tenho certeza. Letícia, eu vou pro quarto dormir, tá? Amanhã o dia vai ser puxado, que nem foi hoje. Boa noite. Boa noite.
ter rolado pelo menos café da manhã, né? Ai, Deus me livre. Porra! Obrigado, pelo menos isso. Souvenir da nossa última locação. Falta muito pra chegar, velho. Falta muito posto pra gente entrar. Consegue uma água pra mim aí, estagiário? É alguma pra mim também, Letícia. Vitor. Oi. Eu preciso falar com você. Pode falar. O que eu tenho pra falar é importante. Tudo bem. Mas eu vou te adiantar que eu já tinha percebido. Você também percebeu? Claro, eu só não falei nada por causa do seu pai. Meu pai? O que meu pai tem a ver com isso? Vitor, isso é muito sério. Eu sei, Letícia. Eu sei. Vitor, eles vão acabar com o seu filho. A essas alturas, a gente tinha feito tanta merda na estrada que eu tinha certeza que a polícia viria atrás da gente. E agora, Eric? E agora? Agora segura firme. Porra, Eric! Vai devagar! O que é isso? Aí, Eric, o que você tá fazendo? Esqueceu que eu já fui dublê, Val? Dublê de novela? Você quer o quê? Ser preso? Sabe o Easy Rider? Easy quê? Easy Rider. Easy Rider? Do que você tá falando? Easy Rider! Eu sei! O que isso tem a ver? Esses filmes são eternos, Val. Tá na hora de fazer o seu. O seu. A polícia tá ali atrás! Para o carro, pô! Para, porra! Não é a polícia, Vitor! Não? É a cena! Que cena? O método, caralho, Laura! O método! A cena! Vai! Entra na cena, porra! Caralho, cara! Mas que cena é essa, pô? Cena de perseguição! Senão não fecha a história! Improvisa, porra! Passa as máscaras! Não! Isso é loucura! Para! As máscaras, Letícia! Eu não sei o que tá falando! São atores! Eu... Ação! Eu acho que deu merda ali, cara. Walter. Eu tô te dizendo, Vitor. Esses caras eles são... Esses caras são dublês profissionais, garoto. É que você tá falando. Dela, você cara. Sabe disso. É o primeiro filme dela, Eric. Calma. Então fala pra ela, Vitinho. É tudo de mentira, Walter. Walter, fala ali com os caras no rádio. Os caras estão tudo bem. É tudo de mentira. É tudo de mentira. Isso aqui faz... Esse realismo faz parte do método. É assim mesmo. Ô, Walter, liga pra eles. Eu fiquei preocupada. Vai. Walter, tô falando com você. Passa no rádio. Ah, alô, segunda unidade. Vocês estão ouvindo? Alô? Tá tudo ok aí? Tá tudo bem. Porra, tá bem. Você pilota bem, hein? Devia ser profissional. Caralho. Ei, cuidado aí. Calma, calma. Cuidado, Eric. Porra. Ei. Cuidado. Ele sim que é. Não para aqui. Não rouba. Ai! Porra, Eric. Caralho. O que tá acontecendo, Eric? Acabou a gasolina. Cacete. Como assim acabou a gasolina, cara? Sei lá, pô. Furou o tanque. Vai lá, conserta essa merda não, aí. Não, conserta o caralho. Você vai me ajudar. Mas eu sou diretor. Não fode, Walter. Eu nunca mexi num tanque. Como é vai, que vai? Eu... Vai lá, cacete. Olha. Letícia, olha só. Isso já tá começando a me deixar confuso. Eles estão te enganando. Estão enganando todo mundo. Quem tá me enganando, Letícia? Olha ali embaixo daquele banco. O que que tem? A arma do Eric é de verdade. Tem bala de verdade, Letícia, Vitor. A arma que tá ali
Tem tiros de mentira. Os tiros são falsos. Acorda, Vitor, acorda. Não é possível. Letícia, a gente tá aqui pra fazer um filme. Você já sabe, Victor, a gente tá aqui pra fazer um filme. Vitor, final aqui a gente faz hoje? Tô tão no clima pra ela. Puta, não sei. A gente tá na mão do Walter. Ai, puta, que tesão fazer esse filme. Fudeu. E aí, Eric? O tanque furou. O gênio da produção aqui esqueceu de trazer um galão extra de gasolina, é isso? Você quer me que falta de profissionalismo, né? Pô, me dá 5 minutos aí que eu vou resolver isso. Cinco, hein? Cinco? Calma, Letícia. É pra tirar 5, 10, 15, 20 reais, o que for! Ó. Ó o cheirinho. Ah, mas eu tenho que vender minha geladeira. Vende! Vende o carro, vende o filho, vende qualquer coisa, ó. Dinheiro, eu quero que multiplique. Isso aqui é divino. Quem disse que não é? Hein? Porra, tem que vender a merda da geladeira pra dar dinheiro pra gente, é isso? Ah, mas eu não estou com dinheiro em espécie. A maquininha chegou essa semana. É só passar a porra do cartão. Que muita gente pode estar falando de mim aí fora. Muita gente. Ah, o pastor Alex é um canalha. O pastor Alex ludibria as pessoas. Porque quando eu tiver o meu canal de televisão, aí não, eu vou botar o que eu quiser. Eu vou botar o que eu quiser na madrugada, de manhã, de tarde. Se eu quiser fazer novela, eu vou fazer. Se eu quiser fazer programa de auditório, eu vou fazer. Porque eu vou ser o maior, o mais poderoso pastor do mundo. Porra! Oh! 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 Eric! Eric, o cara vai ajudar a gente, Eric. Pede gasolina pra ele antes que a polícia chegue, vai. Ótimo, ótimo. Aí, amigo! Ei! Dá uma força aí! Opa! Precisa de uma ajuda aí. Oi, que houve aí, irmão? Tanque. Gasolina. Será que é gasolina mesmo? É, furou, eu dei uma arrumadinha ali. Furou o tanque, começou a vazar, é? Começou a vazar um pouquinho. Sei. Aí eu perdi a gasolina toda. Ah, eu tenho um pouquinho de gasolina aí e um pouquinho... Consegui uns 2 litrinhos. Ah, 2, 3 litros. O tanque não tá cheio, mas um pouquinho assim... Eu acho que eu tenho aqui só uma mangueira. Boa tarde. Boa tarde. Você tem um galãozinho pra eu conseguir uma coisa? Tem um galãozinho lá. Tem galão, tem mangueira, tem... Ah, é, a gente tem dinheiro aí, a gente pode pagar, viu? É. Beleza. Tem um dinheirinho vivo aí. Tá tranquilo, então. Isso aí é bom, né? Dinheiro, porque aí vocês agora vão ficar tudo quietinhos, os dois. Puta que pariu, não mexe nada e cala a boca. Vem cá, vai demorar muito com isso ainda, hein? A gente vai derreter aqui dentro. Silêncio. Vitor, e se eles estiverem usando esse filme pra assaltar posto de gasolina de verdade e fazer uma grana? Não, isso não tá acontecendo. Isso não tá acontecendo. Esse dinheiro é falso. Ah, esse é que é o problema, Vitor. Eu vi o Eric contando o dinheiro dos assaltos. Quem é que conta dinheiro falso? Pensa bem. A gente tá fazendo um filme, Letícia. Confia em mim. Não. Pelo amor de Deus, vai. Sai fora, todo mundo aí dentro. Bora, ligeiro. Vitor? Será que é? É o ator que vai fazer o Jojo. É ele. É o ator que vai fazer o Jojo. Não, não, Vitor. Me ajuda. Não, Vitor, isso aqui é de verdade, Vitor. Letícia, deseja boa sorte. Não, eu não sei quem essa é esse cara, mas... é a nossa grande cena, é a minha grande cena. Não, não, Vitor. Nossa, melhor cena. Merda. Não tá escutando não, né? Escuta essa. Merda. Não. Vitor! Vitor! Você deita no chão. Você tira a roupa. Eu te encontrei, Jojo. Agora chegou a hora de me vingar. Olha bem pra mim, Jojo. Que Jojo? Meu nome é Armando. Armando nada, cala a boca. Você não me engana, não. Você matou meu pai. E eu sei lá quem é teu pai, rapaz. Já matei meio mundo de gente. Então matar mais dois. É ligeirinho. E mais aquela bichinha que tá então dando me cartão. Me mata primeiro, Jojo. Tá com medo. Jojo, eu sabia que um dia a gente ia te encontrar nessa estrada. Essa estrada foi tudo que restou entre nós, Jojo. Essa estrada suja, abandonada, isolada. Essa estrada que você mesmo colocou a gente. E vai ser aqui mesmo que você vai morrer. E ninguém nunca mais vai ouvir falar o seu nome. Você vai desaparecer. Como se nunca tivesse nascido. Chegou a sua hora, Jojo. Meu nome é Jojo, meu nome é Armando. Cala a boca! Isso é por todas as vidas que você tirou nessa estrada, Jojo. Acabou.
Você não morreu, não? Eu? Uxi. Tô vivinho, rapaz, não tá vendo, não, é? Vixe, meio doidinho. Walter! Onde é que estão as câmeras, Eric? Que câmeras, Laura? Acredita agora, amigo! Você não tá vendo que o cara tá morto? Ele não era ator. Walter, para de enrolação. Faz logo o que você veio fazer aqui. Mata o Alex. Mata o Alex. Mata o Alex. Eu matei esse homem. Eu matei esse homem. Não tô acreditando que eu matei calma, esse Laura, homem. Calma, calma. Eu matei o homem. Você não sabia cara. De nada. Caralho, eu matei o homem. Caralho. Você não sabia de nada! Você não sabia de nada! Você não sabia de nada! Seu filho da puta! Você tá maluco com o filme, Eric? Você tá maluco com o filme, porra! Porra, Vitor! Você sabia de tudo, né, Walter? A última chance da minha vida da gente se dar bem. Eu vou ser presa, caralho. Acabei de matar um cara, porra! Eu vou te matar. Não vai matar ninguém, mano. Baixa essa arma. Você tá louco? Tá todo mundo louco. Agora que eu comecei, eu vou até o fim. Abaixa essa arma. Que fim? Que fim é esse? Você vai me matar? Eu vou te matar. Vocês são meus amigos. Eu vou matar o Alex. Eles estão querendo matar o Alex, Victor. Foda-se, Alex. Como assim? Eu já falei, Letícia. Foda-se, Alex. Vocês não entenderam ainda, né? Vocês não entenderam o que aconteceu com a nossa vida, não, né? Tá todo mundo fudido e ninguém entendeu! Olha pra você, Laura. Você tá animando festa infantil. É isso que você queria pra sua vida? Essa é a tua evolução, Laura? Agora olha ali. Olha o Walter. Infeliz.
que não conseguiu ser diretor de cinema. E esse aqui? E tu, Vitor? Vendendo pneu. E você, porra? Eu o quê, cara? O que você tá fazendo, amigo? Eu sou muambeiro, porra! Muambeiro! Um cara que vende qualquer merda! Onde é que você tá querendo chegar com isso, porra? Sabe por quê? Porque eu guardei uma história pra mim. Eu guardei uma história só pra mim, preservando vocês. Mas agora eu vou falar. Chega! O Alex nos roubou! O Alex foi o único que teve acesso aos lucros do filme. Onde é que estão os DVDs? Onde é que está o nosso filme na TV? Como assim? Ele não queria que o nome dele fosse vinculado com o filme. Sabe por quê, Vitor? Sabe por quê? Sabe o que ele fez com a tua ideia, Vitor? Abriu uma igreja! Como é que você sabe disso tudo, hein? Como é que eu sei? Eu sigo os passos do Alex faz muito tempo. Eu já fui no culto várias vezes. Como é que você prova essa história, Eric? Eu posso levar vocês. Eu levo vocês até ele. Eu faço ele provar na frente de vocês. Filho da puta, milionário. É perto daqui? Vambora atrás do Alex. Como é que é? Vamos atrás do Alex. É isso que você vai fazer, Pedro? É. Tem que ir. A gente tem que ir. Onde é que você vai, Letícia? Você tá transformando o seu sonho numa vingança. Letícia, espera, Letícia. Você não pode ir embora agora. Letícia. Letícia. Letícia, espera. Calma. Espera. Eu tenho que fazer um filme, Pedro. O seu filme. Tá bom, eu sei. Os teus amigos estão te enganando desde que a gente entrou nessa cidade. Eu cansei de ser a única pessoa que eu quero. Deixa eu falar um pouco. Deixa eu falar um pouco. Por favor, deixa eu falar. Me escuta. Eu tô tentando te alertar há tanto tempo. Se você tivesse me escutado. Letícia, por favor, você não pode ir embora agora. Presta atenção no que eu tô te falando. Você ouviu o que o Eric falou? Você ouviu o que o Eric acabou de falar? O que eu vou dizer pro meu pai que colocou dinheiro aqui nesse filme em troca de uma publicidade? Letícia, Eu sei o que eu vou dizer pro meu pai. A gente sabe o que eu vou dizer pro meu pai? O que você vai dizer? Fala. Pra ele procurar a publicidade. Isso não importa agora! Isso não importa agora, Letícia! Eu fiz um filme que eu pensei que tinha dado lucro e agora eu acabo de descobrir que o dinheiro foi roubado por um cara que era meu amigo! Pô, eu preciso saber se essa história é verdade! A gente precisa ir atrás dele! Quem vai comigo? Aí, filho. Quem são vocês, hein? Quem é que vocês estão querendo aqui?
Já sei, foi a concorrência que mandou vocês aqui, né? Pode falar, fica tranquilo, pode falar. Não vai adiantar de porra nenhuma, tá? Vocês estão cometendo um grande erro. Deus tá vendo tudo isso, hein? Cala a boca, Alex. Eric, Walter e Laura. Mas que turminha, mas cara de pau, hein? Cara de pau é você. Como é que você tem coragem? Depois de tudo que você fez. Desculpa, desculpa, tá rindo, desculpa. Foi mal. Eu não precisei fazer nada. Não fiz nada, tava pronto. Olha aí, ó. Um bosta, um merda, um cocô e uma puta. E você sabe muito bem. Chega! Agora eu vou te matar. Ah, vai me matar? Eu é que vou matar você. Ah, é? É. Então me mata. Quero ver você me matar. Vai, toma aqui. Me mata! Seu covarde de merda. Vai! Eric. Ah, que pena. O Eric não vai poder ver um show. Ele ia adorar o show. Quer ser a próxima, Laura? Ou quer ver o show? Que brincadeira é essa? Essa aqui, ó, é de verdade. E agora? Eric, deixa a boca. E agora, filho da puta? E agora? Hein, o cretino? Escroto! Canalha, traidor! Tava com saudade, Alex. Se fudeu a minha vida, né? Eu quis tanto ficar perto de você. Tanto. O que eu tô fazendo da vida, Alex? Tô animando festa infantil. Que pariu, hein, Alex? Puta que pariu, Alex! Quem diria, hein? Nós dois aqui. Cara a cara. Isso aqui era um cinema, né? Você comprou pra transformar em igreja. Fiquei maluco. Agora eu tenho que tomar esse remédio aqui. Ai, merda! Merda! Olha só pra mim, abre o olho. Você tá com a boca tampada, mas abre o olho. Você nunca mais encosta em mim. Tá ouvindo? Não é curioso, né, Alex? Você lembra daquele carro ali? Lembra? Foi o carro que a gente comprou pra fazer o nosso primeiro filme, cara. Você foi tão esperto na hora de sacanear a gente, mas tão burro quando deixou esse carro no teu nome. Você não imagina o que você fez na estrada. Preparada?
preparado pra pagar por tudo que você fez. Toca o dinheiro agora! Liga o telão, vai. Tá ligado. Liga. Isso. Você confessa, você morre. Vem pra mim. Você vai confessar que você nos traiu. Seus merdas! Filhos da puta! Vocês não têm coragem de me matar! Não tem! Olha aí, ó, tô vivo! Tô vivo! Roubou ou não roubou essa porra desse dinheiro, Alex? Roubei! Roubei tudo pra mim porque vocês são uns merdas! Porque aquele filme era uma porcaria! Eu fiz um favor pra vocês! Um favor! Olha o que eu construí aí, ó! Olha aí, porra! Seus bostas! Olha o bando de babaca que tem atrás de mim! E me amam! Me dando dinheiro todo mês! Vou te matar! Seus filhos da puta, me tirem daqui agora! Thank you.
pessoa nefasta. Vê se afasta teu mal, teu astral, que se arrasta tão baixo no chão. Tu, pessoa nefasta, tens a aura da besta, essa alma bissexta, essa cara de cão. Reza, chama pelo teu guia, ganha fé, sai a pé, vai até a Bahia, cai aos pés do Senhor do Bom Fim. Dobra teu joelho 100 vezes, faz as pazes com os deuses, carrega contigo uma figa de puro marfim. Pede que te façam propícia, que retire a cobiça, a preguiça, a malícia, a polícia de cima de ti. Basta ver-te em teu mundo interno pra sacar teu inferno. Pessoa nefasta, gasta um dia da vida tratando a ferida do seu coração. Tu, pessoa nefasta, faz o espírito obeso correr, perder peso, curar, ficar são. Solta com a alma no espaço, vagarás, vagarás, te torna pedaço de tábua no mar. Dia após dia apoiando, acabarás perdendo a sedade, a saudade, a vontade de ser e estar livre das dentadas do mundo. Já não terás no fundo desejo profundo por nada que não seja pedaço de tábua, apoiar sobre as águas, sem destino.